Ô, cozinheiro, os pratos estão demorando muito pra sair. Tá bom. Ô, Caju, a gente tá precisando de conversa. E uma cliente reclamou que a torta de limão tava meio azeda, tá sabendo dessa? Pois é, limão é um pouco azeda. Então, a torta de limão também. Agora, quer parar e ouvir o que Montanhas e eu temos pra lhe dizer? Posso parar, pai? Porque qualquer coisa é melhor do que você pisando na minha orelha, né, velho? É sobre o quê? Bom, é sobre... Alô, Lula. Exatamente, sobre ela que a gente quer conversar, né? Ai, que saudade de você, meu namoradinho. Que sorte. Tá me esperando pra gente fazer umas comprinhas? Claro, minha pamonhinha do milho verde. Então deixa a Lolinha só ir retocar o batom, porque a Lola não sai de casa sem retocar o batom. Oh. Só um minutinho, que é superstição. Vai, bonitinha, vai retocar. Você não tá percebendo que essa mulher é uma vigarista? Coisa feia, hein, velho? Velho desse tamanho. Nossa, sabia que isso é inveja? Inveja no 7 pecados da capital. É pecado capital, Caju. Vê se você entende. Olha, eu concordo com o capitão, porque essa biscate só tá querendo seu dinheiro. Prontinho, meu docinho de coco. Vamos? Vambora. Ah, eu desafasta vocês dois. Eu não quero mais ninguém falando desse assunto nesse restaurante. E você, presta atenção, aqui, para de ser vagabundo, presta atenção e faz tudo certinho. Vamos, amor! Agora, capitão, da noite te vejo, né? Eu ainda vou provar pro Caju que essa mulher não presta. Não, Rodrigo Oliveira. Então é ele que você quer adicionar? Você conhece? Claro, meu amor. Ele também dá aula aqui no colégio. Ah, tia, por que você não adiciona ele também? Olha, ele nem tem muitos amigos aqui no site. Caraca, olha só! A mamãe tá na lista de amigos do Rodrigo! Peraí, professor Rodrigo e Laura, eles se conheciam? Carlinhos, você pegou tudo? Eu peguei tudo aqui, calma, tá de cheque aqui pra você, então. Obrigada. Ai, você é um anjo, sabia, Cajuzinha? O que importa pra mim é você tá feliz e satisfeita, tá satisfeita? É, tô satisfeita com essa loja, né? Mas a gente vai pra uma outra, né? Claro que vamos gastar, vambora, vamos baixando. Você pegou tudo, Cajuzinha? Pegou? Esse caju é um bocó. Bocó é até elogio. Tive uma ideia pra desmascarar essa tal de Lola. É? Depois de fechar a cozinha, eu vou ter um trabalhinho extra. Ai, caraca, eu não acredito que justamente um cara que eu gostei tanto tá na lista de amigos da minha mãe e ela tá na lista dele. Os dois eram amigos virtuais. Peraí, Letícia, calma. Tia, você não entende. Ele pode ser meu pai. Peraí, Letícia, espera. Eu sei que você tá louca pra encontrar o seu pai, mas não delira, né? O fato do Rodrigo e a Laura eles se conhecerem não quer dizer que você seja filha dele. Mas tem chance! Nem que seja 0,0001% de chance, mas tem. Eu ia adorar se meu pai fosse ele. Bom, quero propor um brinde. Eba, a ocasião tá mesmo pedindo. Um brinde a meu filho Alex, o grande responsável por essa noite de tanta felicidade. Gente, eu só tô reparando uma grande injustiça. Não, meu filho, você tá fazendo muito mais do que isso. Pela primeira vez eu tô sentindo que a gente não tá apenas morando debaixo do mesmo teto. Nós somos uma família. É, uma família normal. Com dois filhos lindos que são praticamente irmãos. Tá feliz? Eu? Claro. Laura Lee, pior é que esse nome não me é estranho. Ela era minha irmã, Rodrigo. Você tá na lista de amigos dela do site. Aqui é a foto dela. Opa! Bonita ela, né? Ah, Suzana! Eu acho que eu sei de onde eu conheço a sua irmã, sim. Eu acho que foi num carnaval de 1900 e, sei lá, antigamente. A gente se reuniu no apartamento de um amigo pra depois seguir o bloco. E você teve alguma coisa com ela? Assim que eu tive alguma coisa com alguém naquele carnaval, isso é fato, porque eu me lembro de ter voltado com uma menina pro apartamento. Agora, daí, se era sua irmã... Ai, meu Deus, será? Presta atenção. Quando a gente estiver chegando perto da minha casa, o senhor evita de passar pela rua do cemitério, tá? Que dizem que é amaldiçoada. E por via das dúvidas, eu prefiro evitar, né? Muito bem. Mas quem será que fala mais? É porque eu deixei a parede de sorvete de casa que tá quebrada. É mesmo? É. Que ótimo. Por mim, você não precisa nem consertar. Vai indo, que eu tô indo pro carro, tá? É o quê? Vai indo, que eu tô indo pro carro. Ah, isso. Sim, senhor. Que saudade. Se você tivesse me trocado pelo caipira... Ah, aqui trocado o quê que nada? Eu tô por aqui com ele, ó. Mas, ó, assim hoje eu tô sentindo que é meu dia de sorte, meu amor. Porque assim que eu passar a mão toda a grana daquele restaurante, a gente manda aquele otário pro escanteio. Isso, amor. Obrigado. Podemos ir?
Eu quero acabar de curtir essa noite em família na nossa casa. Pra que a pressa, amor? Deixa eles terminarem a sobremesa. Ah, por que vocês não vão indo na frente pedindo pro manobrista pegar o carro, hein? Então vamos? Então vamos. Eu vou pegando o carro e vamos, hein? Não demora. Tá bom. Esse sonho parece tomar delícia. Eu posso provar? Claro. Posso.